Fala pessoal, beleza? Aqui é o Carlos e no vídeo de hoje eu vou estar testando Fortnite com Ryzen 5 1600F mais a GTX 1660 Super. Como vocês podem ver, aqui deixei tudo no mínimo em Full HD, tudo no mínimo com resolução 3D 100% e distância de visão no Epica. O resto tudo no mínimo possível. Apenas aqui o renderização multinuclear ligado, né? Que usar todos os núcleos possíveis do processador. Como vocês podem ver, estou utilizando o Ryzen 5 1600F. Ele está em estoque, mas ele fica operando às vezes em 3.6, geralmente em jogos. Fica 3.5, 3.6, às vezes sobe até um pouquinho mais, mesmo em estoque. Ele tem 6 núcleos, 12 threads, memória RAM 16 GB de RAM, em dual channel, em 3.000 MHz. Aqui sempre multiplicado por 2, né? E a placa de vídeo é a GTX 1660 Super de 6 GB. Então vamos para o jogo agora. Então pessoal, começando aqui o Fortnite, tudo no mínimo, com resolução 3D no máximo e distância de visão também. Começando aqui, os gráficos estão. Os FPS estão muito bons, acima de 200. Coletando aqui as armas, aqui eu já tenho. Pô, acho que tem alguém aqui. Ah, beleza. Beleza. Meu querido, você dançou. Deixa eu botar um. Os FPS estão muito bons, mesmo a placa de vídeo não operando a 100%. Já tá na faz 65 a 70%. O processador ainda não está chegando nem a 50% também. Dá um pouco de gargalo, né? Mas FPS acima de 200 a todo momento. Lembrando que o processador tem estoque. Opa, vou sair fora daqui. Sai fora dali. Está pegando ali. Espero que não tenha me visto. Tá aqui nadando, né? Pô, agora que eu percebi, tô quase sem sangue. Ah, brincadeira. Eu tenho que sair daqui logo. Vou aproveitar, vou subir os gráficos um pouco. Deixar no médio. Resolução 3D no máximo. E distância de visão também no épico. O resto tudo no médio. Beleza? Pronto, vamos ver. É, deu uma queda, deu uma. Estava acima de 200, agora está na casa dos 170, 180. Vamos sair daqui. É, a GTX 1660 Super está operando. Agora está começando a querer chegar aos 90%. Chegou.
ver se está 90%. Ó, deixa eu ver a atenção dos carinha aqui. Caramba, hein? O que que eu fui me meter? Achar o foda aqui. Tem que sair foda aqui. Corre, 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 corre. Posso dar mole não. Oh. Os FPS subiram para casa dos 200. Ah, dancei. Mas algumas partes mesmo, médio assim, fica na casa dos 200, né? Testar agora outro jogo, vou botar no alto agora. Então, pessoal, agora eu vou manter tudo no épico, tudo praticamente no épico, tudo possível. E vamos para o jogo agora testar, brincar. Começou outra partida, vamos lá. Pronto, já aqui no chão. Os FPS agora baixaram para casa dos 100. Só tô tendo munição? Ué, cadê as armas? Agora os gráficos. Bom, agora os FPS conseguiram ficar acima de 100, com tudo no épico. Eu preciso de arrumar outra arma. Tô só com essa espingarda. Ah, não. Que é isso aqui, é imortal? Ah. Nossa, tá doido. Você quer imortal? Vou pegar as armas dela aqui. Agora eu pego as armas do sujeito aqui. Você quer o Highlander? Parece que agora os FPS estabilizaram acima do 100, mesmo no épico. Placa de vídeo operando agora 98%, beirando aos 100% agora. Processador na faixa dos 40, 50%. Parece que agora está tudo tranquilo aqui. Parece que mesmo no épico consegue ter uma boa qualidade de FPS. Queria testar também Quad HD, mas no monitor não dá. É, nem por aqui dá também não. Não dá, então é isso aí. É o que está tendo. Fala um pouco dessa GTX 1660 Super da Galaxy. Ela é meio esquentadinha lá, 71 graus. Mesmo sendo dual fan, ela é meio esquentadinha. Ainda mais quando ela está utilizando quase 100% sua capacidade. Opa, pega, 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 pega. Encontrei ali. Não, cadê a arma de mira?
Opa, beleza. Beleza, agora tem 10. O que que tem aqui? Vamos ver. Ai. Oh, beleza, hein? Pronto, tem que eliminar uma arma. Essa aqui eu não gosto dela. Não, não quero isso não. Ah, que isso, velho? Beleza. Pô, arma de mira é outra coisa, viu? Não tem comparação, não. Não tem comparação. Já armas que tem que ficar perto não são muito boas, não, viu? Nunca fui. Opa, agora 77. Que coisa boa. Tem 77 dela. Tem que achar os outros agora. Tem 6. Não! Não! Cadê? Pô, agora eu tô com arma de mira. Ah, pô! Dancei. Bom, pessoal, então é isso aí. O teste do Ryzen 5 1600F com a GTX 1660 Super da Galaxy. É, deu um pouco de gargalo, né? Com tudo no low, com tudo no baixo, deu um pouco de gargalo. Mas ficou com os FPS acima de 200. E agora com tudo no épico, né? Ficou com os FPS na casa dos 100, né? 100 variando entre 95 a 110. O processador deu um pouco de gargalo, né? Não tem como negar isso. Mas quando você põe no épico, né? Aí a placa de vídeo trabalha mais, dá uma folga ao processador. Creio que se meu monitor suportasse a resolução maiores ainda teria bons números de FPS, né? O Fortnite dá para jogar tranquilamente até em 2.5K com essa placa de vídeo. E o processador ficaria bem tranquilo em 2.5K, né? Não ia ser tanto tão exigido. Então é isso aí, pessoal. Caso tenha alguma dúvida, deixe nos comentários que eu responderei sempre que possível. E caso tenha gostado, deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E até a próxima, pessoal. Falou!